Eu não sei explicar. É como se fosse o meu destino. Como se eu tivesse nascido para isso. Arena of the Gods. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Toff! A marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toff com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site.
Você quer ter os resultados da metodologia Max Ferreira dentro da sua academia? Eu tenho a solução para você. Eu vou te dar os meus processos que garantem os resultados. São aulas com começo, meio e fim em cada sessão, dando progressão à semana anterior e sabendo que o seu aluno vai treinar na próxima semana. É isso aí, os seus professores vão ter uma coordenação diretamente comigo, dando toda a periodização de treinos, do começo ao fim, do iniciante, intermediário ao avançado. Venha fazer parte dessa equipe, é a metodologia Marcos Ferreira Beach Tennis. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Play BT ao vivo para mais uma grande transmissão de Beach Tênis. E vamos ter um baita, ultra, super, top confronto aqui na quadra central. Vai ser o confronto entre as feras, Daniel Mola e Léo Branco contra André Cavalo Baran e Tomásio Giovannini. Esse vai ser o jogo, esse vai ser o confronto aqui na quadra central, meus amigos. Quero dar um boa tarde a toda a equipe, Rainan Cestaroli, Patrícia Capi, Josué Rabelo, Jana Arouca e boa tarde, Eduardo Souza. Boa tarde, Evandro Rufino. Começamos de jogão aqui na quadra central, jogo esperado demais. Será que é hoje que Léo Branco e Daniel Mola vencerão Cavalo Baran? Será que é hoje? Hoje tem que vencer Cavalo ao quadrado, hein? É, dobrado, né? É dois. Dobrado. São dois hoje. É o Crazy Horse e o Brazilian Horse. Exatamente. Temos o fundo aqui para vocês verem, a quadra central aqui. Daqui a pouco tá um pouquinho de tempo chuvoso aqui, mas daqui a pouco vai começar o confronto. Também quero dar nosso boa tarde para você, Jana Arouca. Boa tarde, Eduardo Souza e toda a equipe do Play BT. Estamos ao vivo e eu tô aqui direto da central. Ainda não debaixo de chuva, mas talvez daqui a pouquinho, viu, Evandro? É, realmente, hoje é um dia muito chuvoso por aqui. Choveu já bastante agora pela manhã. Vamos ver agora como vai ser esse horário pra tarde aqui. Previsão exatamente... de melhora, viu, Evandro? Melhora? Previsão de melhora. Que bom. Pedrão tá favorecendo? Cara, já liguei ali, conversei, falei, okay, já okay. Deu por hoje. Então vamos que vamos. Brincadeiras à parte, Souza. Previsão é de melhora e já tá ótimo pra jogar, né, Evandro? A chuva diminuiu bastante. Não é aquele sol gostoso que a gente espera aqui de Recife, mas as condições pro play estão perfeitas, inclusive a quadra rápida, né, Evandro? Sim. É, muda bastante até a característica aí, realmente tá dando pra voar aí. Você imagina Daniel Mola e Léo Branco que não vão subir aí, o Cavalo Baran e o Gil, o Tomásio Giovannini também tem muita potência, Evandrão. É, vamos ver o que aguarda esse solo rápido aqui de Arena Boa Viagem, TFBT 200, são $15 mil. Jana, quais as novidades aí por baixo? Fala com a gente. Olha, Evandro Fino, o pessoal tá achando, na verdade, que o Baran e o Giovannini nunca jogaram juntos, mas digo pra você que essa é uma reedição da dupla. É, talvez lá em 2019 eles não tinham ainda o apelido de cavalos, né? Mas Giovannini e Baran jogaram uma vez em 2019 num torneio que equivalia a um Sand Series que a gente tem hoje. Lá então no Equador, os dois fizeram uma grande final, Evandro. É, Jane, se eu não me engano, eu acho que quando foi aquela ascensão do André Cavalo Baran, nosso brasileiro, e foi nessa oportunidade que pela primeira vez ele jogou com um atleta de fora, se eu não me engano foi isso, foi a primeira oportunidade dele jogar com um estrangeiro. É, a temporada... Exatamente. E essa dupla que foi feita de última hora, né, ele e o Giovannini, mas que já mostrou ontem que vieram, né, inclusive com cobertura do play aí pelo Instagram, fizeram uma partidaça, hein, Evandro? Como foi, Jana, você que fez a transmissão desse jogo aí, tem alguns detalhes aí que você percebeu na parceria deles? Olha, Evandro, eu senti os dois muito em sintonia, mesmo com tanto tempo sem jogar juntos, achei que deu uma boa combinação, e digo mais, o Baran tava muito feliz jogando com o Giovannini, tava sorrindo, vocês provavelmente vão ver esse mesmo Baran hoje, ele falou, tô onde eu gosto,
realmente o Barã tá soltinho. Talvez, não sei, se é por conta da cobrança ser um pouco menor, ele não estando ao lado do Nikita Eduardo Souza, porque a expectativa de Nikita e Barã juntos, todo mundo sabe que é lá em cima. Não que com o Giovannini não tenha essa expectativa, mas em relação à sintonia da dupla, né? Me ajuda que eu tô sem fone, Evandro. Ah, eu tô sem fone, desculpa. Eu tô no automático aqui. Eduardo Souza, ó, galera, só pra vocês entenderem, o Souza, ele sempre é um pouquinho atrasado, atrapalhadinho, gente. Mas tudo bem. Ele esqueceu o fone, esqueceu. Ele não escutou o que a Jana falou. Então, Evandro Rufino, você concorda comigo, né? Não, com certeza, Jana. A expectativa dele jogar com o Nikita é muito alta, sem dúvida. É, a dupla, toda vez que entrar num torneio, essa dupla juntos, eles são extremamente favoritos, tem um peso gigante. E o Barã, não, como você acabou de falar, não que ele não tenha esse favoritismo com o Giovannini, mas realmente acho que ele tá um pouco mais leve sem essa cobrança, com certeza. É, eu acho que sim, isso refletiu ontem, eles estavam sorrindo, dançaram valsa na quadra central. Estão dando peitinho, né, Jana? Então voltou. Falar sobre isso. Em Franca, o Theo Irigaray foi pra cima do Giovannini, o Giovannini deu dois passos pra cá, mas o Barã, eles chamam cavalo, eles foram de peitinho, então. Foi. De foi cavalo pra cavalo vai dar cavalaria, Jana Aruca. É, o que eu te falo é que melhor do que um cavalo em quadra, são dois cavalos em quadra e juntos, mas então, trabalho duro pro Mola e pro Branco, mas também trabalho muito duro pro Barã e pro Nikita, pro Giovannini, sabem que eles não podem bobear. Na minha opinião, o resultado em aberto, a gente tem que ver, principalmente esse comecinho de jogo vai dizer muita coisa, né, Eduardo Souza, agora de fone? Estou te ouvindo, Jana Aracaguá, eu estou com ela e ela está comigo. É isso aí. Jana, 50% para cada lado, jogo totalmente sem favoritos, se Barã com Nikita seriam favoritos aí 60-40, com o Giovannini, que ainda não é uma parceria consolidada, e o Léo e o Dani são uma parceria realmente já... É, jogando há muito mais tempo juntos, então 50% para cada lado. Lembrando que na quadra 1 tá rolando Garavini e Vini jogando nesse mesmo momento. E se houver vitória de Barã aqui e de Vini lá, teremos com a transmissão do Play pela primeira vez aí o confronto depois que separou a dupla. Aí, meu amigo. Aí o filho chora, meu bem. Muita coisa pra acontecer até lá, mas pode ser realmente aí um momento histórico do beach tênis. Com certeza. Um momento um tanto quanto poético, eu diria. Nem tanto mais fogo no parquinho, já que, né, o tempo já passou um pouquinho, mas muito poético e, no mínimo, interessante. Com certeza. Bom, vamos se ajeitar por aqui pra gente começar a transmissão para vocês. Eles já devem estar finalizando o aquecimento aqui. A Jana vai vir aqui para cima e a gente vai fazer essa grande transmissão para vocês, dando início ao nosso segundo dia de transmissão aqui em Recife, Arena Boa Viagem. Abraço, Eric Menezes, todos os responsáveis por aqui. Obrigado, Jorge Souza também, que é um dos responsáveis pelo evento. E vamos para cima, que hoje muitas coisas, muitas emoções vêm pela frente. Hoje é dia, vamos que vamos. Evandro, bora, só Jana. Complementando, na verdade, o Giovannini, que é o italiano, né, que ele foi número 1 do mundo já em 2019. Ele tá lá, sabe aonde? Em Santa Mônica, Evandro Rufino. Mandar um abraço para toda a galera da Califórnia. Então, na verdade, a última vez que ele esteve no Brasil, ele estava naquele momento de transição, disse para mim que não estava tão focado, que agora o negócio dele é beach tênis de verdade, Evandro. Bora. Com certeza. Atual campeão mundial. Atual campeão mundial. Do mundo, né? E por falar nisso, Rufino, bora lançar? Bora. A primeira do dia? Play BT, então, em Terratina, vem com a gente pro mundial. Bora, galera, vamos! Boa. Isso aí, galera, já estamos prontos aqui. Já estamos prontos e vamos com tudo para essa grande partida, esse grande jogo, Daniel Mola e Léo Branco contra André Cavallo Barã e Tomásio Giovannini. Giovannini agora que trocou de marca, né? Era atleta HP, agora fechou aí contrato com a Sexy.
Tá aí com seu novo uniforme, seu novo parceiro, seu novo patrocinador. Baran tá ali no aquecimento, soltando aqueles últimos saques para começar essa partida. Bom, enquanto eles estão no aquecimento, eu vou chamar um rápido intervalo comercial e a gente já volta em definitivo para vocês. Porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Max Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Tennis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Ele é simplesmente o campeão mundial de beach tennis. É chamado de Crazy Horse, o cavalo louco. Ele é de Lugo, região de Ravenna, o berço do beach tennis. Número 6 do mundo. Receba um atleta sexy, Tommaso Giovannini. Seu parceiro é o atleta número 1 do Brasil. Atleta Avan, direto de Brusque, agora representando o Praia Clube de Uberlândia, número 7 da ITF, recebam o craque André Cavalo Baran! E no comando da arbitragem, o árbitro de cadeira, Abraão Mendes. É isso aí, galera, vamos que vamos, atletas devidamente anunciados! Vai começar o espetáculo, senhor! Vai começar o espetáculo, Eduardo Souza! Se preparem! É, meu amigo Evandro Rufino, expectativa tá lá em cima pra esse jogo, o clima tá propício, até a chuva parou! Pra assistir esse jogo. Ficou quietinho ali pra assistir esse jogo, graças a Deus, Evandrão, vamos pra cima! Bora lá! Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla, Tommaso e Giovannini, no serviço Play! Labum! Adirel Branco começando com tudo, canhotinho de ouro. É, o Lino Silva Júnior falou exatamente isso, Evandrão. Dois ótimos canhotos em quadra. Hoje o canhoto aí do lado da nova geração já mostrou a que veio. Quem será de canhoto para canhoto? Quem será que vai levar melhor? Outbola. 0-30. 0-30. Pessoal da Califórnia tá nos assistindo também, o Flávio Vasconcelos. Nosso patrocinador. É, o Dorival Rodrigues aqui mandou a mensagem. Carol, Júnior, Beto, Felipe, valeu. Rogério Margucci, membro do canal, tá aqui também. Ele que é lá de Lins.
É, Flávio Vasconcelos, que bacana. Já começamos de audiência lá em cima, Evandrão. Esse jogo vai explodir, hein? Com certeza. Altibola, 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 0-40, chance de quebra logo nesse início de partida. Tomás Giovannini, como eu tava falando, abraço para todos da Beach Tennis Santa Mônica, nosso patrocinador aí, muito obrigado pela parceria nesse torneio aí. A Renan já até pode colocar o GC deles aí pro pessoal já ir se sintonizando. Beach Tennis Santa Mônica, que tá organizando um grande TF lá, BT50, difundindo o esporte por lá, dos dias 12 a 14 de agosto. E por aqui no saque o atleta Tomás Giovannini, também atleta de Beach Tennis Santa Mônica. Serviço quebrado por aqui, Eduardo Souza, 1-0, não saca bem esse início de partida o atleta, o italiano Tomás Giovannini. É, exatamente, foi uma entrada errada ali do Baran, saque errado, e o Léo e o Dani devolvendo bem ali quando tiveram oportunidade, aquele ponto inicial ali do Léo já deu o tom, realmente a energia dos meninos aí no primeiro game superior. Os quatro pontos, né, Vandrão? Nem um ponto ainda para Giovannini e Baran, e quem vai pro saque aqui é o Daniel Mola. É isso aí. Daniel Mola que tem, Evandro, trabalhado muito fundamento saque, né? Ele ainda não é um sacador que vai pro ace, mas tem treinado cada vez mais aí e feito a diferença muitas vezes, forçando devoluções aí flutuando, que ajuda sempre a primeira bola. Exatamente. Levantou. Out bola. Out bola. Tem um replay, né? Tem um replay? Consegue ficar claro? Baran reclamou bastante, né, Evandro, ali. É, e detalhe, o Baran falou na quadra central assim, falou, saiu igual ontem pro Léo Branco. Então, é uma questão também de ali psicológico, tipo, falando que a bola de ontem acabou não saindo pro Léo, nesse sentido que ele falou. Exatamente. Entendeu? Então, isso já é uma coisa um pouco mais complicada aí, essa questão com o Baran, tipo, meio que... É, já jogou, já não começou bem no jogo aí o Sim. Baran. E ele já... Veio pro mental. É, e olha que já ferveu a quadra. Já, né? Ferveu a quadra, entendeu? Sem dúvida, Evandro. Então a gente só tá relatando o que realmente acontece na quadra central para todos vocês aí tá entendendo em relação no nosso Instagram. Tem o Reels referente a esse último ponto do jogo de ontem do Léo Branco e o Daniel Mola, onde foi o ponto, o match point, onde eles venceram a partida. E a bola ontem realmente ela saiu, Eduardo. Exatamente, exatamente. Agora essa bola acabou ficando na rede, no saque do Léo. É, Léo Branco firme, firme. Acelerou, serviço confirmado, 2-0. 2-0 nesse momento. Seu grande amigo aqui, meu também, mas seu mais ainda, Tilly Andreotti, está nos acompanhando, Evandrão. Camila Dias com a gente também, falou que adora o Play BT. O Maurício Molo, Molão, torcendo aí pro irmão. E o Gui Barcelos também nos acompanhando. Valeu, galera. Bela bola do Léo. Daniel Mola. Foi pra paralela, mas que gancho do canhotinho aqui. Foi firme, hein? Foi firme demais. Começaram impecáveis Dani e o Léo. Janaroca, como tá o clima na quadra central, Janaroca? Janaroca tá ali embaixo. Janaroca tá a nossa repórter de quadra hoje, tá voando. Tá fogo no parquinho, viu? Acho que essa dúvida de bola boa, bola fora, deu um tempero aí que ninguém esperava. Os meninos aqui, o Léo e o Mola, bastante incomodados, principalmente com o comentário que o Baran fez, que você relatou aí. Também você tá na casa de vidro, né, Evandro Rufino? Tá vendo BBB tudo aí. Tá no BBB do Play, eu fui eliminada. Mas realmente o Mola e o Branco, eles ligaram aquela força do ódio, vamos dizer assim. Sim, sim. A grande dificuldade aí é manter esse mesmo ritmo até o final. É só o segundo game do jogo, Evandro. Terceiro. Defesa do Léo. Salvou ali o André Baran. Daniel Mola.
Altibola. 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 Quase que faz um milagre o Giovanini. Essa bola saiu um dedo, Evandro. Sai aqui na minha frente, Eduardo. Altibola. E, Gennaroca, como você falou esse comentário do Barana, meu pessoal voltando nesse assunto, não quero enfatizar, mas dizendo assim, esse comentário tem os dois lados. Ou ele mexe com o psicológico de Léo Branco e Daniel Mola, ou dá mais vontade ainda de vencer, pelo que eu percebi, ele deu mais vontade de eles vencerem ainda. Ah, com certeza. Incentivaram, potencializaram os meninos. Potencializaram os meninos. Talvez eles estavam ainda mais estudando esse território desconhecido, Baran e Giovanini, agora foram pra cima e estão mostrando que não estão pra brincadeira, Evandro. Essa bola que defesa do André Baran. Defesa agora do Léo. Mas a bola não passa, não passa não. O Baran faz um milagrezinho ali, hein? Salvou bem demais essa bola, André Baran. Temos no placar nesse momento 40-30. 0-2. É, o Baran aí sacando bem. Tentando aí abrir o barzinho nesse primeiro set. Importante demais pra ele. Olha que saque na 5, Evandro. Venenoso. Rotação. Saque venenoso. Saque venenoso. Agora o Baran parece estar pedindo desculpa para ele ali. Não sei se está pedindo desculpa, não. O Evandro está conversando ali, não vi se fala o que ele falou. Pediu desculpa. A Jana Roca, você está na quadra aí, Jana, como foi? É, ele está tentando resolver essa situação para não ficar também um desconforto aí durante o jogo todo, como a gente, né? Se continuasse assim, talvez de fato não mude muita coisa, né? Do temperinho, mas tentou dar uma amenizada aí o Baran, talvez. Aquela palavra que não volta, né? Você chegou a ouvir o pedido de desculpa, alguma coisa, ou mais um alinhamento ali entre os dois? Então, não dá pra ouvir, né? É, o Baran, ele foi... Tá mais de costas pra mim, mas eu senti algo pacífico, sim. Eu tô no Team Evandro aí, eu acho que foi um alinhamento e um pedido de É, porque de o Léo também, tipo assim, concordou com a cabeça, eu também percebi isso. É, mas não, pela abordagem que o Baran deu aqui, não foi nada enfrentando ainda mais. Ah, não, foi mais não, isso coisa ficou, de... Não, isso ficou claro, só não sei se... Chegou a pedir desculpas ou fazer um alinhamento, falar, pô, acabou por aqui, sabe, algo nesse sentido. Depois do jogo, com certeza, a gente vai saber o que importa, que eu acho que é muito importante esse respeito aí aos quatro atletas. São quatro ídolos aí, especialmente os três brasileiros, né? Nosso principal atleta do Brasil, o André Baran, um ídolo aí, sem sombra de dúvidas. E essa nova geração aí que tá encantando a todos, e o jogo tem que ser resolvido na quadra, galera. É isso aí. Os atletas já estão voltando aqui, daqui a pouco vai começar esse espetáculo. E nesse sorteio e nesse jogo aqui, colocar aí o óculos da Rupi aí, que a gente vai ter a Rupi aí, nosso patrocinador, também disponibilizando 6 óculos pra gente fazer sorteio aí. Já foi feito sorteio ontem, e depois sigam aí também o QR Code da Rupi aí, pra você preencher um cadastro rápido, ligeiro, e depois assim a gente vai fazer o sorteio de um óculos da Rupi pra vocês também. Aí você tem aquela imagem depois da TOF, você também pode deixar uma imagem nova que eu te mandei. Depois, na próxima virada, quero mostrar pra galera aí o lançamento da TOF, nosso patrocinador também, lançando grandes produtos aí pra sua melhor performance. E no serviço agora o atleta Léo Branco, o canhoto. Boa bola do Baran, boa bola do Baran. É, meus amigos, os cavalos em quadra. Curiosidade que os dois melhores sacadores das duplas, né, que são os dois canhotos, acabaram sacando aí na segunda rodada, né, Vandrão? Com certeza também para sacar do lado que treinaram, tem toda uma estratégia ali na hora do sorteio. O Baran conseguiu confirmar o seu serviço, vamos ver se o Léo também consegue, mas já em dificuldade aqui em 0-30. 0-30. Foi uma secada sutil, Eduardo Souza, mas valeu a secada, tá bom? Não começa não, Jana. Baran, curta. Giovanini. É, ficou na rede essa bola. Tomás Giovanini. O Léo tentou fazer acelerada, mas a bola acabou ficando na rede. 0-40 nesse momento, chance de quebra. Giovanini comemorou muito, ele segurou bem ali o ponto, né? Quando foi atacado ali o tempo todo. 4 chances para deixar tudo igual. Exatamente. Lobby, Baran vem de smash. Defesa do Léo, mas é outbola. Desculpa, defesa do Dani é outbola. Serviço quebrado, tudo igual por aqui, meus amigos. Tudo igual por aqui. 2-2. Já igualou o placar agora, Baran e o Tomásio Giovanini. Os dois cavalos. O cavalo louco, Crazy Horse. Cavalo louco. Que é o italiano Tomásio Giovanini.
Evandro, a gente vê que essa bola alta é um tanto quanto perigosa, né? Levantar um smash pro Barão, deixar ele na zona de conforto aqui, pode complicar a dupla Léo e Mola. Eles têm que deixar essa bola o mais baixo que eles puderem pra bola subir, é pra eles, porque também tem smash de sobra a dupla aí que mora atualmente em Campinas. Exatamente, na quadra ali, logo aqui na, atrás dessa quadra aqui do lado esquerdo, tá tendo o jogo do Vini Fonte e seu parceiro Marco Garavini contra Tavares e o Ed. Então, meus amigos, quem vencer aqui, pega o vencedor de lá. Bela bola do Léo, bela bola do Léo. Intenso, intenso canhoto. Eduardo Souza, Léo Branco começou bem demais na partida, hein? Começou bem demais, Evandro, muito focado. E foi importante demais aí. Buscou um game de 0-40, Evandro. Nada fácil. Como é que consegue aí abrir... Não, desculpa, buscou um game de 0-40 não, né? Faz 15-0 aí no game do Giovanini, desculpa. Bora. Nossa, que empurrada do Léo, hein? Que empurrada que ele deu aqui na paralela, hein? Tava ali uma disputa de curta, ele deu um tapa, ó. Olha, de backhand aqui na paralela, o canhoto. O Daniel Mola só foi fazer a cobertura ali, mas essa bola tava fora. Mas aí, Evandro, eu reforço mais uma vez e agora com provas as imagens, né? Esse jogo baixo, como vai favorecer o Daniel e o Leonardo neste jogo. Porque lá em Palmas a gente viu o Mola e o Branco contra o João Winsger. Eu perdi as contas de quantos smashes deu o João Winsger. Então, realmente, acho que a estratégia mais coerente aí para esse jogo é deixar a bola baixa. Labumba de Léo Branco. O canhoto tá decisivo, hein? O canhoto do lado da nova geração tá decisivo, hein? Excelente aí. 3 pontos na sequência do Léo. E novamente o Giovanini aí ainda não fez nenhum ponto no serviço, Evandro. Vamos ver se muda essa escrita. Agora excelente saque do Tomás Giovanini. Foi pra 5. 15. 40. Sacou muito italiano agora, hein, Evandro? Saque ali na 5. Mas ainda a chance tripla aí de breakpoint de voltar a comandar o placar aí, Léo e Dani. Lobby. Gancho acelerado pra cima do Léo Branco. Ainda bem que ele tem a raquete ali, porque senão essa bolinha explodiu no seu rosto, hein? Se defendeu com a raquete ali, fez a raquete de escudo nesse momento, Léo Branco. Bolinha no olho, de novo não, Evandro Rufino. Aconteceu lá em Palmas, mas aquela na ocasião foi pro lado do Daniel Mola. Agora com a ajuda do Léo Branco. Foi aquele strike. Que bola, o Baiano pegou lá de baixo. Ah, Rainbow! Vencedor! E Daniel Mola vindo pra cima de André Baran. Serviço confirmado nesse momento. Faz 3-2. E é pra IBT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora, galera! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Olha o grande coach
Lucas Souza aí na tela do play aí, fazendo seu acompanhamento do seu atleta aí, Daniel Mola aí. Com certeza, muitas instruções vieram pela manhã aí pro seu atleta aí, pra tentar a sua melhor performance em quadra. E você tem Lucas Souza, nosso parceiro, nosso patrocinador do canal PlayBT, também carimbou seu passaporte pra Terratina. Muito obrigado aí, você tem Lucas Souza, o imperador Lucas Souza. O homem tá com quase 100 quadras de beach tennis, tá voando. E o herdeiro tá do lado, viu? O Nando Souza. Grande Nandão. Não foi meu parceiro de estádio aí, aqui no futebol, né, Edu? Essa é a figura, viu? Gosto demais do Nandão. E o jogo tá pegado, hein? Pegado demais. Não sei se você concorda, Jana, mas eu já vejo esse game aqui como um game muito importante, porque o Baran saca na sequência. Então, se o Dani conseguir a confirmação, vai dar uma vantagem aí importante. Agora, 3-3 com o saque do Baran, grande chance de Tomás Giovannini e Baran passarem à frente pela primeira vez. E começa a ficar naquele momento chave do game, né? Exatamente. E agora, Evandro Rufino, começa a apertar um pouquinho mais a chuva, tá? Então as condições estão mudando um pouquinho nesse momento. Melhor colocar pneu biscoito então, né, Jana? Propício pra chuva. Exatamente. Troca o solar da Fórmula 1 aqui. Boa, Du. Belo lobby, hein? Daniel Mola. Léo Branco. Daniel Mola gigante, hein? E ele foi pro risco, hein? Saltou, esmechou. E temos um placar nesse momento. 30-15. A quadra tá muito rápida, né, Evandro? E o Dani Mola tem muita impulsão. Ele vai com tudo nessa bola. Aqui. Evandro, 30 iguais. 30 iguais. Ah, obrigado, Jana. Desculpa, Du. Não, é isso aí. Ótimo. Correção importante, Jana. 40-30. E o Baran tentou atacar o saque do Dani, mas não estava tão propício. Ela flutuou, mas não foi tanto. Se lamentou ali, porque era uma devolução tranquila, né, para pôr em quadra, mas acabou tentando o risco aí, o cavalo. Futsal. Temos imagens, Rainan? Apesar da imagem distante, ficou claro ali que a linha mexeu bastante, futsal bem marcado e fogo no parquinho nesse momento, 40 iguais. 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho aqui em Recife, alô Recife. E o Daniel, ele cobre a linha ali, cara, pra falar, pelo amor de Deus, ali não mexa mais, hein? Não mexe mais. Olha, tá no limite esse jogo do Lopes e do Baran. Nossa senhora! Léo Branco é o nome dele! Chamou o lobby na cruzada pra cima do cavalo Baran. De canhoto pra canhoto. Cresceu na rede e fez o bloqueio. E faz a confirmação nesses 40 iguais. Importantíssimo, senhoras e senhores. E o Baran ficou ali. Miloba. Ele tava jantando a rede, Evandrão. O Léo teve coragem, lobou o Baran. Foi um lobby longo. O Baran ainda voltou muito bem, mas aí o Léo tava ali pra conferir na rede. Saca Baran em 2-4. Exatamente. Jana, você foi muito feliz quando comentou sobre a estratégia de levantar a bola, né? Realmente com essa quadra rápida, os quatro jogadores têm muita potência aí, muita habilidade. E olha que ace do Baran agora no limite aqui na 5, coisa linda. Então realmente manter a bola baixa ali é a chave. Só no momento como aquele lobby do Léo, por exemplo, que foi um lobby chutado, ofensivo, mas levantar a bola não é boa estratégia, não. Isso aí, eu sei como é que faz, tá, Eduardo? Eu só não sei fazer, de fato. Você sabe que deve ser feito, né? Mas fazer é mais difícil. Exato, um pouco. Exato. Aqui de fora eu não perco um. Baran, bate na fita, Léo mergulhou. Tomás Giovannini, Daniel Mola. Léo Branco na curta, vencedora nesse momento de Léo Branco. Ele é cirúrgico, ele é poético na quadra central, canhotinho de ouro, Leonardo Branco.
Evandro Rufino, é, Daniel Mola e Leonardo Branco estão gigantes. Eu acho que, olha, óbvio que a gente vem acompanhando, eles estão jogando muito bem, estão aí em destaque no cenário mundial, mas os dois estão hoje lado a lado, gigantes, Evandro. Então, monstros. Baiano serviço em 15, 30, 2, 4. Colocou pra fora essa bola. Out bola. E o Dani Mola fala out, confirmando ali a marcação. Ele joga no limite, né, dos atletas, né? Então as bolas nunca vai sair um absurdo. Pode acontecer, mas geralmente tá saindo muito pouco. Mas o árbitro de linha tá ali e a bola saiu. Sim. E olha a chance de quebra agora. Chance de quebra gigante. É, mas Giovannini põe pra baixo. Acelerou. Saque é. Do Barão. Jana, roda demais. Você que tá aí de bem de frente, roda. É incrível, né? E cai muito, Du. Você acha exatamente que vai fora, não vai fora, não. Bora lá, 30-40. Essa bola passa. Essa bola, caprichosamente, ela para na linha e ela fala, vou pra esquerda. Ou foi para a direita e foi para o lado de André Baran e Tomás Giovannini, serviço quebrado. Evandro, o quinto elemento ajudou demais, porque o Baran sacaria em 40 iguais, né? Depois de um bom serviço, e agora a chance de fechar o primeiro set aí do Léo e do Dani aumentou sensivelmente, 5-2, muito diferente de 4-3. E a Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! JBT Academy, Beach Tennis de alta performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Léo Branco no serviço, sacando nesse momento, sacando pro 7, sacando em 5, 2, 15, 0, com essa pancada do atleta Daniel Mola. Atleta Daniel Mola, que é atleta Vox One também, nosso patrocinador. Abraço aí ao André Góes, nosso patrocinador da Vox One Telecom, é sua operadora 360. Em breve, novidades vindo por aí, galera. Fiquem ligados que grandes novidades vindo nessa parceria PlayBT e Vox One. Evandro, parece que quando o dia tá bom, até o quinto elemento ajuda, né? Novamente ali, a fita ajudando o Léo e o Dani. Vantagem importante, 30-0, agora 30-15. O Léo tava longe nesse toque, né? Tava longe da rede, tentou uma curta na cruzada, essa bola ficou na rede. Mas veja que o mindset dele aí, o pensamento é o tempo inteiro em não levantar a bola, né? Até por isso arriscou uma curta ali, dificílima. Acabou errando. Dessa vez, 30 iguais. 30 iguais. 30 iguais, 5-2. Léo Branco no saque. Temos aí um primeiro set, teoricamente aqui rápido, né? Porque temos aí 25 minutos ainda de partida. Primeiro set aí de muito, de não tanto volume, mas de muita, de muito set point nesse set momento, point. Evandro. E eu acho que o Léo vem de novo aqui pra cima do Giovannini. Baran devolvendo melhor aí nesse momento. Vamos ver. Novamente. Flutua essa bola. Daniel Mola. Léo.
lobby em cima do Giovannini. Vem de smash. Belo smash. Belo smash do Giovannini. Mas eu falo pra você, eu acompanhei bastante o Giovannini, que tava jogando com o Theo Irigaray, acho que foi no Sans Fires, Brasília. É, ele tá bem melhor nessa competição já, viu? Já tá com outra postura em quadra, acertando muito mais, já tá diferente. Foi o que eu disse em relação ao foco, né, Evandro? Como ele mesmo testemunhou aí ontem pra gente, disse que agora tá diferente. Pode confirmar. Porque ele tá focado realmente, já fez a transição lá pros Estados Unidos, agora ele quer beach tênis, mas eu sinto que mesmo com esse foco, acho que nesse jogo tá faltando aparecer um pouquinho mais o campeão mundial. Na verdade, o Baran tá muito bem no jogo e é natural que os meninos busquem mais o Giovannini. Veja que foram três serviços, Evandro, ali do 30 iguais até o 40 iguais, todos para cima do Giovannini. E o Mola teve a chance de fazer no 40-30 também. A bola flutuou, acabou não conseguindo concluir. Mas belíssimo primeiro set jogado pela nova geração aí. Baran bem no jogo demais. E realmente o Giovannini vai ter que jogar muito aí. E o Baran manter essa intensidade para se querem se manter vivos aí no torneio, Evandrão. Com certeza, Eduardo Souza, com certeza. E é Plebetê e Terratina. Vem com a gente pro Mundial. Boa! Pegadinha, Eduardo Souza. Eu vi. Planeta Beach Sport é uma loja exclusiva em artigos de beach tênis. Temos a linha completa para seu play. Você, gestor de clube e dono de arena, tem dificuldade de coordenar os seus professores e tem perdido alunos pela falta de progressões nos treinos e treinos avançados? Eu tenho a solução para você através da metodologia Matos Ferreira de Beach Tennis. Entre em contato conosco. Tennis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Voltamos que voltamos, senhoras e senhores. Manda um abraço pra galera de Cianorte que tá nos acompanhando aqui. A galera ligada demais o Point no Play BT aí. Os Points pelo Brasil afora, conectado na telinha do Play. Realmente, nesse momento aí, temos mais de 17 mil pessoas que nos acompanham. Estamos chegando aí 2.500 aparelhos. Realmente, uma grande audiência nessas oitavas aqui, nessas oitavas de final dessa categoria profissional de beach tênis. Então, muito obrigado à audiência de todos vocês. Sensacional. Em especial para a galera de Cianorte. João Banana é o nome da fera. Fã do Play BT. Abraço também para o Gustavo, nosso patrocinador da Planeta Beach Sports. Obrigado pela parceria, meus amigos. Evandrão, sabe quem está aqui com a gente também? Fala. Pessoal da Hípica de Campinas. Lembra quando você falava Duda Hípica, Evandrão? Duda Hípica. Senti falta agora. Quem tá com a gente aí é o Tag, que é diretor de beach tênis lá, junto com o Alessandro. Um abraço aí pra você, Tag, galera do Beach Cachaça, beach tênis da Hípica, clube aí que respira beach tênis. Temos, se não me engano, Evandrão, 10, pelo menos 10 sócios da Hípica que jogam na categoria profissional, meu amigo. O clube é poderoso. É gente demais. E, inclusive,
inclusive vai ter um torneio interno lá que já tá com inscrições lotadas na semana que vem. Parabéns aí pelo trabalho, Tag. A Isis Carmo Pereira do Nascimento aqui falando que hoje tá o time completo, tá bom demais. Ela que é membro do canal, mandou um abraço pra todo mundo, outro pra você, obrigado pelo carinho. Blaum aqui acompanhando a gente, Peron aqui também, Ana Carolina Soares, Patrícia Godoy. É, galera, tá bacana aqui. Pessoal da Arena Guarage, São Carlos. Sabe quem tá aqui ao vivo, Evandrão? O Emerson Camarão, que sempre tá por aqui? Nos acompanha. Tá ao vivo? E ele tá com uma camiseta que tá escrito Camarão que dorme, a onda leva. É. E se cochilar, o cachimbo cai, meu irmão. Fica esperto. Exatamente, exatamente. Bacana demais. O Barã foi ao... Foi ao banheiro, ao toalete. Daqui a pouco tá voltando pra Guarda Central. Enquanto a gente vai fazer esse bate-papo com vocês aí. Evandro. Pois não, Jana. Vou pegar um pessoal aqui despreparado, desprevenido, pra perguntar se vai ter fogo no parquinho Super Tie Break ou não vai. Vamos ver. Bora. A opinião do pessoal? Bora. Bora lá. Estamos ao vivo aqui no Play BT. Bora lá, ninguém quer dar palpite, Evandro Rubino? Não. Vamos ver, como você chama? Tem vergonha? Quer dar palpite? Pessoal de Recife tá com vergonha? Vai ter Super Tie Break ou não vai? Eu acho que não. Acha que não? Vem aqui. Vai não? Ninguém que dá entrevista. Pessoal aqui, tá com vergonha, gente. Estamos aqui, ó. Fala aí, aqui, ó. Barulho aí, galera. Quem ganhará o jogo será Daniel Mola. Daniel Mola e Léo vai ganhar o jogo? Isso. 2-7 ou vai ter Super Tie Break? 2-7-0. É, vai no final. Agora ele esse, falou. Esse não saiu do muro. Esse saiu do muro. Agora saiu. Valeu. É, galera de Uberlândia, galera de Fortaleza aqui na torcida pra virada do Cavalo Barão, Alfredo Vasconcelos, a Sheila, mas eu acho que a galera aqui na arena um pouco mais pros meninos aqui no ao vivo, hein, Evandrão? Talvez até por uma questão de azarão, de nova geração, não azarão, né, mas ganhar pela primeira vez aí do Barão, enfim, tem todo esse contexto, mas também tem muitos fãs aí do Barã, que sem dúvida nenhuma hoje é o jogador aí principal do beach tennis brasileiro. Categoria. Lave preciso. Já começamos aí de segundo set, já começamos de 0-15. No saque, Chris Horse, um cavalo louco, Tomás Giovannini. Boa devolução. Mas nem de Uber Black, Tomás Giovannini chegava numa bola dessa. Abre os braços e lamenta o italiano. E como sempre, o Léo com muito fair play, né? Ele não quis fazer essa devolução, pediu desculpa ali. Ele pegou do jeito que deu, a bola acabou se caindo numa curta perfeita. Normalmente, né, 99% dos jogadores olham pra aquela cara, viu o que eu quis fazer? Mas o Léo não, foi lá e pediu desculpa. Fair play sempre aí do garoto. Belo saque, André Barã. Entra gigante ali na rede e coloca para baixo. Essa combinação do saque no Léo ali com o Barã fechando pode trazer bons frutos, Evandrão. Realmente fica difícil de tirar a bola ali. Se o Giovannini mantiver esse saque ali entre a 1 e 2, o Léo vai ter problemas. Aí. Agora eles vêm na formação em I, aí uma variação. Vamos ver qual a escolha do Giovannini no saque. Out bola. Barão intenso nesse início de segundo set, hein? Intenso. E fechando demais ali a rede, ajudando o Giovannini, que fez dois bons serviços, mas para fazendo a diferença ali junto à rede, Evandro. Realmente intenso mesmo. Bela leitura do Barão, bela leitura, novamente o Barão. Colocando para baixo, mas o Giovannini também tá sacando bem, hein? Soltando o braço aí na confiança, o italiano. Acharam caminhos, Evandro. Aquele saque primeiro na 2 aí no Léo, depois veio para essa formação em I aí que já deu resultado. Perceberam que não tinha dado certo, o Giovannini tinha sido quebrado duas vezes. E agora já com a chance aí de voltar no game. Tava 0-30, agora 40-30. Agora ficou na rede. Temos aí 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho já no início do segundo set, Du.
Eu ia perguntar pra você, Jana, que é uma especialista, se vale ou não colocar fogo no parquinho. No primeiro game de um jogo desse, vale, né? Vai, pode deixar o jogo inteiro. Olha aí, na palma expectativa. Lembra dele, Evandro Rufino? O Kawhi, grande filho do Emerson Camarão. Deu entrevista pro Play BT lá em Camboriú e agora tá aqui na torcida pelo André Baran. Salvou ali o Daniel Mola. Daniel bate na fita, quinto elemento, essa bola passa e passa assim. Que recuperação dos atletas da nova geração nesse primeiro set que começou realmente de fogo no parquinho, senhoras e senhores. Evandro, foram 2-40 iguais decididos pelo quinto elemento. O Baran não acredita. Eles fizeram uma recuperação incrível no game, né? Tava 0-30, buscaram o 40-30 e mesmo assim acabaram tendo o serviço quebrado depois de um erro de saque do Giovannini e dessa bola que foi um winner aí do quinto elemento, Evandrão. É, meu amigo, tem dia que a coisa tá dando certo, parece que tudo conspirando aí, ainda muito distante do objetivo final, mas realmente, por enquanto, tanto na quadra quanto com os elementos externos aí, parece que estão alinhados os astros aí para essa vitória dos meninos, hein, Evandro? Verdade. Arouca, tem informação na quadra do jogo do Vini? Tem alguma informação? Eu vou buscar agora essa informação, mas pelas reações de Thiago Tavares, acho que não tá muito bom para ele, não. Tá bom para Vini? Pro Thiago, tá bom para Vini e pro Garavini. Vou ver. Por aqui temos aí Labumba nesse momento de André Baran, solta o braço, 0-15, 1-0. Gustavo Minelli, Moisés Cardoso, dois membros aí do canal nos acompanhando, um abraço para vocês. Nesse momento. Giovannini agora no reflexo ali, mesmo com a bola na fita, ele conseguiu encaixar a devolução no backhand do Léo, que tentou forçar ali em Rainbow, não deu certo, Evandro. Bom saque, ficou na dúvida ali o Tomásio. Não sabia se foi de back, se era de for, e essa bola acabou não voltando, ficando na rede. Recebendo bem alta a intensidade do Baran e do Giovannini. Não, sim, querem de jeito nenhum deixar os meninos desgarrarem, Evandro. Bem alta mesmo. Lobby pra cima do Baran. Vem pro smash e fica na rede o smash do André Baran. 30 iguais. Manda um abraço também para todos do Praia Clube em Uberlândia. O André Baran, que é atleta aí do Praia Clube. Manda um abraço para o Pedro. Tudo de bom pra você aí, diretor de beach tennis do Praia. Muito obrigado aí por toda a parceria de sempre. Tamo junto. Um abraço aí pra lá, Uberlândia, onde sempre o Play BT é muito bem recebido. 30-40. Será que essa bola tava fora, Eduardo? Não sei, Evandrão. Difícil de ver, hein? Difícil. Porque o Dani chamou a bola fora, o Léo ficou naquela dúvida e não, nem fez o movimento, nem deixou a bola passar. E agora é a chance da quebra. 30-40. Ficou na rede ali. Um erro de execução do Daniel Mola. Serviço quebrado, tudo igual por aqui em 1-1 neste segundo set. Ansioso aí o Dani, não era pra atacar essa bola, não tava alto o suficiente. Acabou errando aí bastante até. O Dani tem o serviço quebrado e o Baran vai sacar aí pra tentar tomar a frente aí da partida. Pela primeira vez seria em qualquer um dos sets, né, Evandrão? Estão andando bem atrás aí o tempo todo. Daniel Mola deixa a bola na rede agora. Só falta uma pedra. Evandro, jogo do Vini Fonte, ele venceu o primeiro set. Agora liderando 4-1 no segundo. Boa. Digamos, encaminhando pro fim aí, talvez. Beleza. Daqui de onde eu tô, o ângulo que eu tô, dá pra ver esse jogo. Eu tô, acho que, no único lugar que eu consigo ver os dois jogos aqui, Jânio. Então tá privilegiado. Olha só, tá 4-1. Aí agora é com você, Eduardo. Ah, não, para. Eu quero atenção total aqui na quadra central, que esse jogo aqui não dá pra tirar o olho. 15 iguais. André no saque. Ace de André Baran.
Inacreditável, Evandro, o quanto o saque do cavalo Baran roda. Ele passou muito alto da rede, muito forte. Eu tinha certeza que esse saque ia fora. Caiu boa aqui. Que técnica do Baran. Incrível aí o cavalo no serviço. Bate na física, quinto elemento. Daí a mola coloca pra cima. Giovannini. O Léo fez o bloqueio ali. Acelerou. Baran vem de gancho. Defesa do Daniel Mola, mas é out-bola. Out-bola, out-bola, out-bola. 40-15. Espoto tá por ali acompanhando ao lado do seu parceiro ali. Nicolas Giannotti. Estão ali acompanhando essa partida, hein? Os e eles estão, olho, já ganharam hoje, viu? Já ganharam a primeira hoje. Rodada, ganharam do Nath, do Álvaro Campanhar, uma vitória, vamos dizer assim, tranquila, né? Pelo placar, se eu não me engano, foi 6-1, 6-2, algo assim. E eles estão esperando aí um vencedor do jogo de Flavinho Arouca e Hugo Dojas contra Felipe Roban e Victor Gonzaga, que está acontecendo neste momento. Ainda não temos informação de placar, mas daqui a pouquinho a gente tenta. Eu estou tentando não pensar, viu, Evandro? Tem gente perguntando aí o resultado desse jogo, Jana. Seria legal se a gente conseguisse a informação. Sim, eu falei brincando, tô só. Já mandei mensagem aqui pros informantes. Ah, você tem a rede Jana Arouca, né? E Evandrão, pela primeira vez na frente, aí o Baran e o Giovannini, a gente comentava da intensidade deles nesse segundo set, tá aí no placar. Exatamente. E a Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Bora, galera! Sábado, meu povo! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Torneio. Nesse momento, o atleta, o canhotinho Léo Branco no serviço, sacando em 15-0, 1-2 no segundo set. Bela curta ali. Bela curta do Daniel Mola, mas o italiano Giovannini foi, salvou bem demais, jogou no fundo. O Léo veio pro smash, acabou deixando na rede essa bola. Que jogo de beach tennis, levando todo ponto no limite, uma bola melhor que a outra, os quatro atletas jogando uma partidaça. Que privilégio estar por aqui, Evandrão. Que privilégio mesmo, um baita jogo. Nível altíssimo, técnica dos atletas, realmente os quatro atletas, topo do mundo, topo do ranking mundial aí. Levantou nas alturas. Giovannini vem de smash. Léo Branco na curta. Labumba de Léo Branco. Como trabalhou meio ponto. Léo Branco não tá com medo de chamar na curta essa bola aqui. Surpreender. É um toque para surpreender o adversário. Tá tendo êxito, tá tendo mérito nisso. Tá indo bem demais. 40-15. Ficou na dúvida ali. Atrasou um pouquinho ali sua tempo de reação. Que bela devolução agora do Giovannini, né, Evandro? Porque foi um bom saque ali na 1. Eu acho que o Léo até se surpreendeu um pouquinho com a devolução baixa demais ali do italiano. O Léo vai lá tirar a areia do corpo, pensar um pouquinho, sabe o quanto é importante essa confirmação de serviço e empatar o set em 2-2.
Temos aí nesse momento 40-30. Segundo set. É oitavas de final do ITF-BT 200. São $15 mil de premiação. Nossa, que defesa fez o Barã, acelerado do Daniel Mola, hein? É, aí o Barã deixa na rede. Aí o Barã deixa na rede esse toque. Serviço confirmado de Léo Branco nesse momento. Tudo igual por aqui. Em 2-2. É, você comentou aí muito bem, Evandro. Uma defesa espetacular do Barã, que salvou aí o ponto, né? Mas depois acabou cometendo um erro ali na sequência. Achei até que ele ficou em dúvida, né, Evandro? Aquela velha dúvida da zona de conflito entre o canhoto e o destro. Acabou não executando o melhor golpe aí, o cavalo Barã, e o Gio Tommaso Giovannini, famoso Gio, vai pro saque aqui em 2-2. Olha aí, as amadas. Vitória Marquezine e Isabela aí. Ela mandando um tchauzinho pro Frei aí, tá na telinha, acompanhando aí as namoradas de Léo Branco e Daniel Mola. belo saque, firme. Tomás Giovannini. Crazy Rice. Cavalo louco. 15-0. Apesar de ter o seu serviço quebrado nas três oportunidades em que sacou, ele achou um caminho interessante aí no último game, né, Vandrão? Tá de novo nessa variação, nessa inversão aí da formação em I. Lobby. Nossa senhora, meu Deus do céu! Ele solta o famoso lobby. Lobby nota 10. Que é isso, Daniel Mola? Que finta! Deixa os dois cavalos ao chão. Olha, Evandro, já começou na devolução. Devolução de backhand dele foi fantástica, achando o back do Barão. Olha só no replay. Aí depois, meu amigo Giovannini, achou que ele vinha de curta. Rapaz, derrubar dois cavalos numa pancada só é... Exatamente. Impressionante, hein? Exatamente. Belíssimo ponto do Daniel Mola. 15 iguais. O jogo tá com uma qualidade incrível. A gente não quer ser repetitivo aqui, mas olha... Jogaço de beach tennis. Barã. Olha esse tos. Eu tô aqui, ó. Ele tá a 2 metros... Do o Tomás Giovannini aqui, ele fez esse tos aqui atrás dele, ele consertou na hora da munheca ali e com muita qualidade ali fez a rotação e o Barã veio jantando na rede ali e colocou pra baixo. Mandar um abraço pra galera do CT Lucas Souza lá em Campinas, Evandro Rufino, estão de olho no Play BT na torcida pelo Mola e já passou do meio-dia por lá, viu? Tá faz tempo lá, o pessoal tá animado. Tão em festa, um abraço pro Brits, pro Pato, pra Sheila e pra Paty Esposito. Out bola. Mais uma vez o Daniel Mola consegue achar esse backhand do Barã. Confira no replay, Evandro. Essa bola do Daniel Mola está sendo importante demais aí. Só nesse game, 2 pontos aí. Um já feito direto, né? E outro construído aí dessa forma. O Léo Branco, na minha opinião, está sendo mais decisivo. Mas o papel que o Daniel Mola está fazendo está sendo fundamental para essas bolas sobrarem para o Léo Branco e assim ele mataria os pontos. Pra você ver, né, Evandro, nem sempre o jogador da esquerda é o que vai definir. A gente, como você disse, antes a gente via muito o Léo trabalhando pro Mola definir. E agora o inverso, mesmo o lado não sendo trocado. É, 40-30, um erro ali do Léo numa bola boba agora, né, Evandro? E o Daniel falou. Deu uma boa cobrada falou, nele. Falou, vai pra frente. É, fome, atitude, vontade, janta essa bola, meu amigo. É BT 200, é jogão, é quadra central. Fica na rede o saque de Tomás Giovannini. Temos nesse momento 2-2, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Palma expectativa. E muito fogo no parquinho. Olha o tamanho desse ponto, Eduardo Souza. Jana, aí um replay do game passado. 40-30, Giovannini errou o serviço na rede. Trouxe para o 40 iguais. Na última oportunidade, o quinto elemento ajudou aí na devolução do Danilo Léo. Vamos ver. Giovannini vem intenso, viu? Olhou no olho do Barã agora e falou, vamos. Bom saque. Daniel Mola pegou essa bola no reflexo. Daniel Mola furou esse smash, foi para cravar essa bola
não toca na sua raquete, meu Deus do céu, a torcida solta um grito aqui na quadra central, e meus amigos, é confirmação de serviço de Tomás Giovannini, faz 3-2. Nossa senhora, Evandro, ponto gigante que acaba de uma forma realmente totalmente diferente da expectativa, depois do Mola ter conseguido uma grande devolução. Ele teve reflexo ali de buscar uma bola que tocou no quinto elemento. E é o gol que ele adora fazer, Eduardo. Exatamente, exatamente. Ironia do destino, hein? Você tava pronto pra lançar uma bomba, né, Evandrão? Mas é Varan e Giovannini na frente. E é isso aí. Vamos ficar aqui ou play BT, Evandrão? Tem ali, ó. Fim de jogo na quadra do Vini ali. Vini Fonte e Garavini estão nas quartas de final do BT 200 de Recife. É isso aí, Vini Fonte e Garavini acabam de vencer por 2-0. Estão na semifinal. Não, desculpa, estão nas quartas de final, esperando o ganhador dessa partida agora, senhoras e senhores, hein? Agora estão de camarote e por aqui o jogo está intenso, o jogo está pegado. E vamos chamar para vocês aí a nossa palavra-chave de Terratina. A nossa palavra-chave de Terratina. Plebetei Terratina. Vem com a gente pro Mundial. Já coloca também a contagem regressiva aí. Contagem regressiva para meter para a Terratina. Vamos ver quantos dias faltam. Na próxima a gente coloca então. Fechou. Na próxima a gente coloca para vocês. Levandro, estamos chegando aí em quase 3 mil aparelhos conectados. E com o que tem de gente aí nas arenas, com 50, 100 pessoas aí, eu acredito que a gente esteja nesse momento aí, pelo menos 15 mil pessoas nos assistindo, Evandrão. Ah, tem mais, Eduardo. Mais, né? Tem mais. Tá beirando aos 20 aí. Temos o placar aí nesse momento, 15-0. Rafael Rolim, né, perguntando aqui se o Anthony Ramos ganhou a partida dele. Ganhou. O Anthony já tá com sua vaga nas quartas de final. Ele, Boletinari, garantidos. 6-0, 6-2 para cima de Luzi e Marrento, que ontem, Evandro Rufino, tiraram de jogo o Vinícius Chaparro e o Hugo Russo. Num jogo surpreendente, que Chaparro e Russo lideravam por 6-2, 4-2. Foi pro Super Tie Break, ganharam de 10-1 o Luzi e o Marrento. É, meus amigos, Beach Tennis. Mergulhou ali, sobrou o Baran. É, colocou pra baixo. 30-15, nível alto. Nível alto na partida, senhoras e senhores. E a gente... Daí, Daniel Mola, que isso aí não é a sua, não. Ó, você vai brigar com o Baran aí na rede, meu amigo. Volta um passinho pra trás aí, que é mais seguro. E só complementando, né, Evandro, como que é o Beach Tennis? As duas duplas que fizeram final lá em Palmas, não faz muito tempo, não, não passaram na primeira rodada aqui no BT 200. Exatamente, caiu na primeira rodada Thales Santos e Alan Oliveira para Flavinha Arouca e Hugo Dojas. E agora acaba caindo aí o Chaparro, e ontem, né, caiu o Chaparro e caiu o seu parceiro Hugo Russo. Nossa, que defesa do Giovannini. Lobby, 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 lobby. Outbola, outbola. Eduardo Souza, ele não falou excelente lobby, só que foi pra fora. Essa vez ele segurou. Que é isso, tá jogando muito, Evandrão, tá sobrando aqui. E só uma informação pros amantes e amigos do Beach Tennis que estão aqui na transmissão. Alan Oliveira ontem, Evandro Rufino, sentiu a panturrilha no match point ali, como ele comentou, no 9-7. Ainda é indefinida a participação do Thales e do Alan numa cena na semana que vem. É, isso já é uma notícia triste. Isso aí já não é legal. Infelizmente, os atletas jogam em altíssimo nível, treinam muito. Eles treinam muito. Calma que eu já termino meu raciocínio por aqui. Um belo ponto. Daniel Mola, Daniel Mola. Dessa vez ele esconde o golpe. Não vai pra cravada, vai pro toque. E é o famoso toque vencedor de Daniel Mola. E só pra terminar meu raciocínio, o Alan Oliveira com certeza vai se recuperar dessa lesão aí, vai voltar com tudo aí pra essa competição. Acredito que ele se recupere, se Deus quiser. É, ele vai fazer alguns exames, né? Então tá vendo que grau que foi essa lesão, mas se Deus quiser, e Deus ajuda, Alan Oliveira, daqui a pouquinho estará de volta. Daniel deixa na rede essa bola. Mais uma vez, 40 iguais. 30 e depois um erro de saque, traz para 40 iguais, 40 iguais. Sendo importante demais, e fogo no parquinho, palma, expectativa, tudo, tudo, tudo em apenas um ponto. Vamos que vamos. Daniel Mola no saque, ponto decisivo do game, 40 iguais, concentração do atleta, play.
Mariana curta. Léo Branco deixa essa bola na rede. E o André Baran, ele veio pra cima. Ele foi pra cima, sabe de quem? Da rede. Bateu nela. Falou, vem comigo. Ótimo. Tem um replay disso aí. Ele foi pra cima. Eu falei assim, com quem ele tá falando? Ele tá falando com a rede. Agora, a fita, agora, né? A fita foi a rede tão tá ajudando, né, Jana? Agora parece que a fita mudou de lado. Não passou essa bola e o Baran deu uma encarada, mas no fundo tava obrigado, adeus. É, no placar aí, 4-2 para Zé Baran e Tomás Giovanni nesse momento, hein? Eduardo Souza, mais duas oportunidades para Léo Branco no game anterior e agora aí acabaram não conseguindo a confirmação. Exatamente, da quebra e do serviço. E agora fica muito difícil, né, Wando? Porque você tem o saque do Baran sacando em vantagem, uma melhor vantagem deles no jogo aí, dois games à frente. Começa com saque para fora, mas muita chance ainda de recuperação, muito tempo aí pro Cavalo buscar uma vantagem de 5-2. Já tivemos na partida, Eduardo Souza, 5-40 iguais, 3 foi vencido por Daniel Mole e Léo Branco e 2 vencidos por André Baran e Tomásio Giovannini. Mas estava 3-0, né, Vandrão? Os dois últimos para Giovannini e Baran. 15 iguais. Bateu no bico da raquete, bateu no bico da raquete. Essa bola sai ao fundo. 15-30. Dois saques para fora agora nesse game aí do André Baran. Lobby. Léo Branco chegou nessa curta. Baran agora vem smash. Léo defendeu, mas out bola. 30 iguais. Mesmo com essa garoa aqui, o complexo lotado, hein? Tá lotado, todo mundo aqui acompanhando esse jogo, hein? Tá bombando o ITFBT 200 aqui em Recife. Arena Boa Viagem. Alô, Recife! Voltamos! Voltamos! André Baran no saque. De André Baran com atitude, vindo pra cima. Ele fez o saque e veio finalizar a bola aqui na paralela, hein? Correu, ó, como chamou a responsabilidade. 40-30. Baran jogando bem, a gente chama atenção desde o primeiro set, né, Evandro? Trouxe aí o Giovannini, que aumentou muito a intensidade. É, tiveram aí as vitórias nos 40 iguais, tiveram oportunidades aí o Léo e o Dani. Olha, bom ponto aí, Evandro. Baran, é o nome dele, vibra demais, André Baran, nesse momento faz 5-2, olha, que foi pra cima, e vou chamar o intervalo começar pra tomar uma água, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis, vamos time! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores.
É, a bola fica na rede, fica na rede. Temos um placar nesse momento, 0-15. O Léo Branco sacando em 2-5 o primeiro set, eles venceram por 6-2. Labum! Vai Daniel Mora, pede desculpa ali pro seu adversário, que soltou a pancada e levou aquela famosa carimbada. Como chama isso na região de vocês? Vamos ver aqui no Play BT. É, lá em São Paulo tem várias, né, Vandrão? Qual que vocês usam lá em Jundiaí, em Amparo, onde você joga no playzinho? Ah, uma carimbada, né? Carimbada. Carimbou, a gente carimbou, usa bastante ventosa lá em Campinas. Essa aí pegou em cheio. Novamente, novamente, Daniel Mola. Mais um bom smash. 30-15. Bate na fita, quinto elemento. Essa bola não passa, não passa, não! 30 iguais. Nossa, a galera mandou umas boas demais aqui. O João Neto já mandou a primeira, que já foi minha favorita. O famoso mamilo ardente, Evandro. Medalhada, paulada, lenhada. Nossa senhora. É, mais uma acelerada de Daniel Mola, 40-30. As loucas do Play estão aqui acompanhando, falaram que lá é dar na beiça. É, galera, várias gírias aí no Play aí, o Léo Mola já deu duas aí nesse game do Giovannini, lógica do jogo acontece. Vamos lá, Evandro. Bora. Belo ponto, hein, belo ponto. Defesa do Barão. Barão, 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 Barão é o nome dele. Que pancada, um tiro a queima-roupa de Daniel Mola, mas o André Barão estava bem posicionado, travou sua raquete de aço e essa bola voltou e vence o ponto. Olha, olha, que olha. Isso, Evandro Rufino? Ah, para tudo. Olha, uma das melhores, se não a melhor defesa que eu já vi ao vivo, Evandro. E é 40 iguais. Um tiro, sete e point. É 7 point. 40 iguais, 7 point. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Olha tudo, que momento. Evandro Rufino, em apenas um ponto. É, Daniel Mola. Daniel Mola coloca essa bola no meio. E os dois cavalos olha se olham, isso, batem raquete. Que momento, que imagem. Muita vontade, né, Evandro? Foram os dois ali, bateram raquetes. Renan, coloca lá o QR Code na tela pra gente aí. A gente vai rodar o sorteio no final desse jogo aqui. Vai ter um sorteio da TOF e um sorteio da RUP. O ganhador vai levar os dois brindes pra casa, tá? Sorteio da TOF, da RUP e da RUP. Tá o QR Code, é só vocês acessarem o QR Code para participar do sorteio, e depois vai ter da TOF junto, dois sorteios, no final vai ter a palavra-chave para vocês, e é importante vocês preencherem o cadastro, tá aí ó, sorteio de um kit da TOF junto com a RUP. Tá, e tem que seguir essa imagem, hein? Vários e tem que seguir, aí, sim, top, completo, hein, tem que seguir a TOF também no Instagram, bora lá, e nesse momento, Tomás Giovannini no saque. Defesa, Daniel Mola isola. Daniel Mola isola essa bola, coloca pra fora. E é 15-0. Olha, Evandrão, talvez até aquela defesa anterior do Baran ajudou a ganhar esse ponto, porque o Mola veio pra 120%, não precisava, acabou errando, foi com muita força ali. Depois de uma defesa daquela do Baran, você fala, pô, o que eu preciso fazer pra cair uma bola, né? E às vezes o erro vem. Defesa. É, Tomás Giovannini. Tomás Giovannini. Foi pra baixo, põe pra baixo. Acelera, acelera. Coloca essa bola no chão. Nesse momento chegamos aí a mais de 3 mil aparelhos conectados. Passamos de 20 mil pessoas que nos acompanham. É, a gente pede pra vocês ajudarem a compartilhar o link. Falar que tem jogão aí.
mandem nos grupos aí de beach tênis, da família, da igreja, de todos os grupos, que quem não gosta de beach tênis vai passar a gostar. Que jogo! E deixe seu like também no nosso, nesse jogo, que é muito importante que o algoritmo do YouTube entenda que tá rolando beach tênis e possa fazer uma grande entrega desse conteúdo. Daniel Mola, smash, firme. Léo Branco, Daniel Mola no gancho, Daniel na curta, Léo. Boa bola do Giovannini. Léo Branco põe pra fora esse bloqueio. E é set point. 40-0, set point. Cheiro gigante, ó, passando por aqui, galera, ó. Sentem vocês aí na casa de vocês aí, ó. Por onde vocês estiverem, pelas arenas. Ó, cheirinho do Super Tie Break passando, ó. Ó o cheirinho, ó o cheirinho. Ó, passou. Passou, passou. Tá aqui intenso, hein? Tá intenso. Aqui chegou forte, viu, mano? Tá intenso o cheirinho do Super Tie, hein? Belo ponto, hein? Nossa. Devolução de lobby e outbola. Devolução de lobby é outbola. Fecha o segundo set. Cavalo Baran e Tomás Giovannini com a parcial de 6-3 e 6-2 no primeiro set para Léo Branco e Daniel Mola. E vamos ter o super tiebreak até 10 pontos. E antes disso... Fino. Fala, vai, Manu. Vai, Manu, tá aí na tela. Tá na telinha do play, vai Manu, italiano aí, acompanhando também, uma grande figura de Fortaleza que a gente teve o prazer de conhecer. Vai, Manu, grande abraço pra você, obrigado pela sua participação aqui no ITF BT 200. E antes de a gente chamar o comercial, vamos chamar o comercial, vamos ficar por aqui mesmo. Renan, solta a nossa vinheta aí de Terratina, a nossa contagem regressiva. Play BT em Terratina, vem com a gente pro Mundial! Contagem regressiva, faltam 48 dias para o Play BT desembarcar em Teatina. E vamos reforçar nosso sorteio. Renan, coloca para a galera aí o óculos da RUP, o QR Code para vocês acessarem a RUP, colocar algumas informações para participar do sorteio e também da TOF para participar do sorteio. Vai ser um sorteio e o ganhador vai levar o óculos da RUP e vai levar também o kit da TOF, nosso patrocinador aí. Dobradinha, dobradinha, dobradinha dos parceiros do Play. E detalhe, o óculos da RUP é a escolher. Você vai receber um catálogo e você escolhe o óculos que melhor ao seu gosto, ao seu gosto. Você escolhe, gostei desse modelo, você vai receber o modelo que você escolher. Certo, galera? Então tá dado o recado, hein? Fiquem ligados. Sigam a TOF, sigam a RUP e é Play por aqui. É Super Tie Break. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla esse Super Tie Break até 10 pontos. E o primeiro ponto, que a gente chama daquele primeiro ponto que é gigante, que já passa aquela confiança, vai para Daniel Mola e Léo Branco. Nesse momento, 1-0. E aí, galera de casa, façam suas apostas. Quem vai levar esse Super Tie Break? Coloca aí. Se vocês acham que é a nova geração, ou você acha que é os cavalos? Coloca aí. Coloca aí, Juventude versus Cavalos. Porque temos o Cavalo Baran e o Chris Royce, o Cavalo Louco. Então coloca aí. Nova. Coloca aí. Nos comentários, quem leva? Olha, Evandro, qualquer resultado que seja vai ser épico. Ou vai ser a primeira vitória da nova geração em cima do Baran, ou vai ser Baran e Vini nas quartas de final, primeiro enfrentamento aí dos dois depois de final de dupla. Então, que vai ser épico, vai ser, meu amigo. Só vamos ver de que lado. Lobby, Daniel. Baran defendeu. Daniel Mola. Põe pra baixo. Lá, bomba de Daniel Mola. 0-2. Super tie break até 10 pontos, senhoras e senhores. Importante esse bom. Olha lá, rolou enquete aqui, hein? Rolou enquete. Tá aí, ó, enquete. Votem aí. Quem leva? Quem leva? Juventude ou Cavalos? Nós estamos interagindo vocês, hein? Vocês têm que ir pro QR Code, vocês têm que votar. A galera tá animada. Essa transmissão aqui tá robusta, tá robusta. Daniel Mola. Olha que bola fez o Tomás Giovannini, hein? O que ele salvou aqui, hein? Léo Branco.
Essa senhora, que é isso? Que qualidade! Que qualidade dos quatro atletas, hein? Que ponto! E uma pena, Evandro, que não houve... Uma pena que o jogo vai acabar uma hora, isso que é uma pena, Eduardo Souza. Isso é uma pena. Isso também. Mas houve um desencontro de informações ali, o Giovannini estava mais inteiro nessa bola, o Baran acabou entrando. Eles acabaram tendo que fazer a troca, né, Evandro, no meio do ponto, e aí ficaram com os dois backhands aí no meio, é sempre complicado. E o Léo saca em 3-0, lógico que é uma corrida até 10 pontos, muita coisa para acontecer, mas uma boa vantagem, Evandro. Também acho, uma boa vantagem nesse início de Super Tie Break. Essa bola não passa, não fica na rede. A bola do Daniel Mola é 3-1 nesse momento. Thiago Barbacena acompanhando aqui com a gente, falou que nos vê no CT Lucas Souza daqui a algumas semanas. É isso aí, agenda do Play, tá? Bonzaço, muitos eventos top. Semana que vem teremos uma cena open. Levantou, André Baran prepara pro gancho. Belo gancho do Baran, hein? Firme. Uma bola difícil. Daniel Mola, Baran no meio. Lobby, Daniel Mola novamente. Baran no gancho, gancho. Vencedor de André Baran. Belo ponto. O jogo tá jogado, o jogo tá disputado aqui na quadra central ITF-BT. 200 são 15 mil dólares aqui na Arena Boa Viagem. Alô, Recife! Muito dividido aqui nos comentários a quem acha que... Os palpites aqui, Evandrão. Realmente muita gente achando que a Juventude hoje leva, vamos ver. É, o negócio vai enrotar já. Tá, encostou André Baran. Nesse momento, André Baran vai sacar em 2-3 na desvantagem ainda, mas tava em 0-3. Agora. Marco Garavini. Olha quem tá aí. Marco Garavini na tela do Play, Evandro. Tá aí acompanhando, e o Vini também. E o Vini Fonte também aí acompanhando aí essa partida aí, ver quem eles vão enfrentar nesse momento. Assistindo o jogo ali do lado da... Se não me engano... Na Marquezine. Na Marquezine ali, né? Mas me parece aqui... Bom, parando o saque pra tentar deixar tudo igual, Evandrão. Ponto gigante. Bom saque do Baran. Tudo igual por aqui. 3-3. Tudo igual, senhoras e senhores. Daniel Mola, olha aqui, que combinação, ele deu um tapa seco, o Léo Branco, deu um tapa seco no meio, ó, aquela bola tipo assim, não machuca ninguém, mas eles foram obrigados a levantar, aí o que que machucou, meu amigo, foi o smash Daniel Mola, a pancada, temos um placar aí 4-3 nesse momento, Daniel Mola no saque. É, meu amigo Evandro Rufino, esse jogo vai ser disputado demais, acredito que até o último segundo. Lobby, na cruzada, Daniel Mola, André Baran, Léo Branco, Léo novamente, Léo deixa na rede! Que dó, hein, Evandro, porque jogou demais o Léo, uma defesa espetacular ali, acabou errando, daí no momento que teve a chance ali de fazer o ataque, acabou deixando na rede, quatro iguais, que partida. Quatro iguais, galera, e é apenas oitavas de final, do ITF-BT 200. Muita coisa vai acontecer ainda hoje. Lobby. Léo, defesa do Baran. Agora o Léo colocou nas alturas. Curta. Lobby. Léo Branco. Léo novamente. Léo, lobby no Baran. Bate na fita, quinto elemento. Daniel Mola chamou na curta. Salvou ali o Léo Branco. Lavou! Bade. Tomásio Giovannini, e acertou ali o... E acertou ali o Léo, essa pancada na bola, hein? Mas
Mas quem tá sentindo é o Giovannini. Ele caiu ali meio estranho depois do smash, levou imediatamente a mão ali na região da lombar ali, Evandro. Sim. Olha lá, veja aqui, nas costas. Ah, foi o próprio Baran. Foi o Baran que empurrou, isso que eu ia falar. Ele que forçou ali. Estamos vendo aqui no replay agora, Jana. Exatamente. Intensidade total do cavalo Baran. Olha aí. O carinho do cavalo Baran. Aí ele falou, foi demais. Os brutos também amam Eduardo Souza. Rapaz, Deus do céu. Algo inusitado acontecendo por aqui. Temos nesse momento 4-5. Giovannini no saque. Fica na rede a bola do Baran. Evandro, eu ia comentar que pela primeira vez no Super Tie Break o Giovannini e o Baran estavam à frente, mas nem posso mais comentar isso. É ponto a ponto, 5 iguais, metade do caminho aí percorrido por cinco cada iguais. Dupla. Que jogão. Mas você pode falar, Eduardo Souza, que foi a primeira vez que o Giovannini lamentou com euforia um erro do cavalo Baran. Defesa do Léo. Léo na curta. Daniel Mola chamando a curta no meio. Lobby. Olha que ponto bem jogado, bem executado a categoria nesse momento do atleta. Léo Branca é o nome dele, desacelerando, colocando essa curta na cruzada, sendo cirúrgico, sendo poético novamente na quadra central. Estão à frente do placar com 6-5, é super tie break, até 10 pontos, senhoras e senhores. Evandro Rufino, que ponto de beach tênis que os quatro atletas jogaram, com uma conclusão maravilhosa do Léo Branco, que vai sacar em 6-5. Um abraço para Beto Mesquita, Guilherme Bissoli. Vai para onde, Beto Mesquita? Léo deu uma curtinha no meio. Léo Branco deixa na rede esse smash, tudo igual por aqui. 6-6. Movimentaram muito bem o Léo agora, né, Evandro? Ele chegou quebradaço nesse smash aí. Deu aquele ou mata ou morre, não tinha muito o que fazer. Não adianta dar contra a lobby, contra esses dois. Então, realmente foi para tentar decidir, jogo empatado, 6 iguais, Evandro, simplesmente isso, é uma corridinha até 4 pontos agora, é um game, só que com cada um sacando, meu amigo, tá bom pra você ou não? É. Boa devolução de Tomás Giovannini, ele encara a galera, ele encara a torcida, ele vai pra torcida, o cavalo louco, foi pra loucura. Só personagem na quadra central, hein? E ele que tava sendo um ponto fraco aí em alguns momentos, especialmente no primeiro set, na devolução, guardou a sua melhor devolução do jogo para esse momento, devolução de winner muito firme ali, o Tomás e o Giovannini, eles passam à frente novamente e passam à frente no momento que pode ser decisivo demais, porque vem pro saque agora o cavalo Baran. Então, se o Baran conseguir aí de alguma forma confirmar os seus dois serviços, vão ter múltiplos match points. Evandrão, a conferir. Passamos aí já de 3.400 aparelhos conectados. Tá bombando esse jogo. Tá bombando ITF BT 200. André Baran no serviço, sacando em 7-6. Essa devolução foi boa demais do atleta Léo Branco. Bate no bico da raquete de Tomás Giovannini. Temos a igualdade no placar, 7-7. Ponto gigante vindo. Chama, Janaroca. Fogo no parquinho. Evandro Rufino, Eduardo Souza. Eu estou tensa. Como que tá, eu não o clima consigo na nem quadra falar. Central? Tá tenso, eu só posso dizer isso. Pelas duas duplas aqui, olha, realmente é uma pena que só uma dupla, Evandro Rufino, tenha que avançar para as quartas de final. Exatamente. Outbola, Baran coloca para fora. Coloca para fora o saque, André Baran. Nesse momento, Daniel Mola pode ter no seu serviço o famoso
o famoso nono ponto? Ou será que vem o oitavo ponto? Ponto importante demais, não precisa nem dizer. Daniel Mola no saque. Play. Lobby, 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 lobby. Out bola, out bola. Temos o oitavo ponto. Tudo, alguém tudo igual por aqui. O nono ponto aí, Evandro Rufino. 8 a 8, agora ele vem. Agora ele vem. Ele vem, o nono ponto. E esse nono ponto significa, senhoras e senhores, significa o famoso match point. Quem vai ter a primeira oportunidade do match point nesse momento na quadra central? Expectativa total. Fogo no parquinho. Play, Daniel Mola no saque. Baran devolveu bem. Colocou essa bola no meio. Lobby, lobby. Léo Branco controlou. Out-bola. Out-bola, out-bola, out-bola. Nesse momento, Daniel Mola. A juventude versus os cavalos. Tem o famoso. Chama comigo, galera. Todo mundo de casa levanta do sofá. Levanta. Estufa o peito e vem comigo que eu vou chamar. Eu vou chamar pra vocês. Nesse momento, Daniel Mola e Léo Branco, eles têm o famoso, vamos lá, todo mundo comigo, Match Point! Match Point. Tomás e Giovannini no serviço. 8-9, 8-9. Play. Acabou, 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 acabou! Vitória de Daniel Mola e Léo Branco. Superam os cavalos André Baran e Tomásio Giovannini. Estão com a vaga garantida na grande oitavas, na grande quartas de final do ITF BT 200. É, meus amigos, impressionante a performance da nova geração. Realmente a juventude foi para cima, Eduardo Souza. Olha, Evandro, mais um grande aplauso aí para os quatro atletas. Uma das melhores partidas de beach tênis que eu já tive o prazer, o privilégio de acompanhar ao seu lado, Evandro Rufino. Espetacular o que jogou o cavalo Baran, que trouxe aí o Giovannini para o jogo, que não fez um bom primeiro set. Ganharam o segundo set aí muito bem, e aí no super tie break foi no detalhe, foi ponto a ponto. E Daniel Mola e Léo Branco, que dizer dos meninos, que vitória maiúscula, vitória que eles tanto esperavam aí, até pelo respeito que tem com o Baran. Tinham batido na trave aí por diversas vezes, dois jogos que tiveram inclusive match points, acabaram não vencendo, mas agora não, agora realmente conseguem aí a vitória. Momento importantíssimo da carreira da nova geração, essa quebra de paradigma, diria eu aí, Evandro, conseguir uma grande vitória contra um atleta que é campeão mundial, Tomásio Giovannini, e contra o André Baran, e por incrível que pareça, um atleta que é campeão mundial, que tem o currículo de Tomásio Giovannini, acabou sendo entre o, vamos dizer, Evandro, que todo mundo jogou ali do nível 9 para cima, mas o Giovannini foi 9, os meninos e o Baran 10 aí, e o 9,5 aí foi superado pelo 10. Rainan, coloca a palavra-chave pra galera aí, pra gente fazer o sorteio, todo mundo comenta enquanto a Jana Arouca vai fazer a entrevista. A palavra-chave na tela pra vocês, pra ter o sorteio da RUP e da TOF. Rainan vai colocar pra vocês, a Jana Arouca vai fazer a entrevista, e no final da entrevista a gente vem. A palavra-chave vai ser exclamação RUF e TOF no BT. E a Jana Arouca já está preparada para fazer a entrevista com você. Jana Arouca, é só digitar a palavra-chave aí, galera. Bora lá, Jana Arouca, com você. Está comigo, Evandro Rufino? Está comigo, então. Estou com eles, eles estão comigo. Sabe o que lá em Fortaleza o pessoal fala, não sabe nem que hora, meio-dia? Eles estão mais ou menos assim, eles estão em êxtase. A gente vê pelo olhar deles o quanto essa vitória foi buscada, né, Dani? Muito trabalho, a gente sabe que a gente acompanha vocês aí nos bastidores também, enquanto vocês estão trabalhando, e o quanto essa vitória significa. Então, Léo Branco e Daniel Mola estão nas quartas de final aqui em Recife, com uma vitória, não preciso nem falar o que significa essa vitória, né, Léo? Cara, a gente tá treinando muito, a gente tá com a equipe, que nem você falou, o grupo faz o todo, não conheci, não lembro até. Mas eu tô muito feliz, eu e o Mola, ainda, tipo, a gente não acabou o nosso torneio ainda, a gente tem uma próxima rodada, que é as quartas,
Então a gente tem que comemorar agora esses 10 minutinhos e já focar para a próxima rodada. Queria agradecer demais meu parceiro, queria agradecer o Du que veio acompanhar, o Lucas também que nos ajuda, o Juca. E a união faz o todo, lembrei. Mas queria agradecer também a transmissão, a galera de casa. Confesso que teve uma situação ali que foi um pouco turbulenta no começo do jogo, fiquei um pouco chateado, confesso. O Baran, também já conversei com o Baran, tá tudo certo. Acho que é um exemplo, é um cara que tem que levar como referência. E é isso, gente. Obrigado. E queria agradecer também, parabenizar o Giovannini também. É isso aí. Mola, parabéns. No começo da abertura da transmissão, a gente não sabia o que ia acontecer. Chegou no meio do set, a gente também não sabia o que ia acontecer. Chegou no Super Tie Break, a gente também não sabia o que ia acontecer. E aí, naquele 8-8, o match point foi pra vocês. E o último ponto, sem tantas emoções, mas com muitas emoções, um erro de saque, né, Dani? Deu uma aliviada boa pra vocês. Mas é isso, fala um pouquinho do que você tá sentindo agora nesse momento. Galera, tá mandando um abraço aí de casa, a galera que tá aqui presente também, a torcida fora do normal. Cara, só pra vocês terem noção, a gente tá até do lado errado. Você pega a entrevista, eu sempre fico daquele lado e o Léo desse. Então, tipo, tá... Ah, tem lado certo a entrevista? O Mola joga na esquerda também na entrevista. Tem que pegar, você pegar, velho, é muita emoção, muita adrenalina, que eu falo pro Léo, tipo, no jogo a gente tá muito adrenalinado, o começo do jogo foi esse momento tenso aí, que, pô, passa, acontece, mas foi, infelizmente, aconteceu, vou falar o quê, não tem o que falar, a gente ficou focado no jogo ali um pouco, mas é um pouco triste, porque, pô, o cara é referência e o Baran, como sempre, depois deu a dizer que foi errado, mas, pô, meio ou mal ficou um clima ruim e, cara, acho que eu e o Léo com sangue nos olhos, tipo, pra ganhar e, pô, quer ganhar, tá na fim de ganhar, tipo, não acabou o torneio ainda, tem que ganhar. E, cara, ficar essa ganhar não, pô, tem que se divertir. Acho que a gente se divertiu, apesar de tudo. E, cara, queria agradecer ao Léo aí que tá na batalha comigo sempre, a gente sempre joga junto, vocês sabem aí de casa. E, cara, só agradecer o Du que veio aí, preparador físico nosso, o Juca que tá acompanhando também, eu e o Léo aqui como dupla, o Lucas que tá aqui também, a família, a Isa, meu tio, meu irmão que tá torcendo sempre aí. E é isso, galera, só agradecer. A galera do CT tá toda assistindo você, Daniel Mola. Manda um abraço pro CT também, que são demais e me apoiam sempre. Agradeço mesmo, um beijão pra todo mundo. É isso aí, a gente fala, né, sobre... Galera. Sobre resultado, né? Vou deixar você falar. A gente fala sobre resultado. Muita gente associa um resultado com uma grande vitória apenas. Mas muita coisa a gente pode considerar resultado não sendo esse momento. Até porque tá todo mundo aí querendo a mesma coisa e são muitos jogadores de muita qualidade, né, Léo? A câmera já vai voltar pra você, Léo. Mas pode falar que o pessoal tá te escutando. Não, sim, eu ia falar que... Dentro de quadra é uma guerra, tudo que acontece na quadra fica na quadra, isso é importante. Isso levar como aprendizado tudo que aconteceu. E a gente vai pra cima, estamos felizes e vamos pras quartas de final e obrigado a todo mundo. É isso aí, Daniel Mola, Leonardo Branco barraram as quartas de final, Poética, Vini e Baran. Não vai ter Vini e Baran, vai ter Dani Mola e Léo Branco. Todo mundo faz isso, o Eduardo Soto fez Léo Mola hoje também. Eu ia falar do Eduardo, mas tamo junto. Meninos, vocês encerram a transmissão como vocês quiserem. Manda um beijo pra todo mundo aí que você quiser, já falou, mas fala de novo. Mandar um beijão pro meu tio que sempre tá me apoiando aí. Um beijo pra família do Léo também, que sempre apoia, sempre manda uma mensagem. E mandar um especial ali, pessoal da Bahia, que sempre manda uma mensagem, ele vai saber quem é. E é isso aí, valeu galera. Olha, ele mandou beijo pra Isabela, acho melhor você fazer o seu meio de campo também. Queria mandar um beijo pra minha namorada, mas queria ter como maior beijão aí pra minha família, meu pai que vai fazer aniversário, minha mãe, meu irmão, que são grandes incentivadores, eu até choro dizendo. Mas obrigado por tudo, gente. É isso aí, Josué tá ali agora sim. Então falou obrigada por tudo, gente. De novo, emocionado, Léo Branco. Obrigado por tudo, gente. É isso aí, assinem a câmera do Play. Daniel Mola, Leonardo Branco estão nas quartas de final. O gostinho é de título, Evandro Rufino. Mas como eles mesmos disseram, daqui a pouco, não vai demorar muito, tem outro jogo, tem quartas de final. E agora vamos para lá. O nosso grande sorteio, Daniel Mola aí, a fera aí, grande momento, jogo. Momento, hein, Evandro, que coisa linda, isso é beach tênis, realmente espetacular aí a partida e o que aconteceu dentro de quadra, fica dentro de quadra e foi realmente um
espetáculo aí. Inacreditável a partida que a gente viu aqui, Vandrão. E teremos aí o confronto da nova geração contra o tio Vini agora e o Garavini. Jogão aí à noite. Bora lá o sorteio. Saiu? Quem ganhou? Gustavo Trevilato, você é o ganhador. Trivelato. Gustavo Trivelato, você é o ganhador aqui do nosso sorteio. Você ganhou um óculos da Rupi e também um kit da Toff. Thiago Trivelato. Obrigado, Gustavo, né? Gustavo Trivelato, obrigado pela sua participação. Entre em contato no nosso Instagram. Olha a coincidência, lá do CT Lucas Souza. Ele na é de quadra. Lá? Conhece? É, conheço. Rapaz, então você ganhou, garoto. Você, parabéns pela sua participação, parabéns de acompanhar o canal PlayBT. E fiquem ligados no PlayBT, que daqui a pouco a gente volta com mais uma grande transmissão. O jogo vai ser entre Raquel Iotti e Samantha Barijan contra Sofia Timati e Nicole Nobre. É isso aí, logo mais já estão em quadra aí, já vamos começar o aquecimento. A gente derruba essa transmissão, né, Vandrão? E daqui a uns minutinhos estamos de volta. É isso aí, porque é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos time! Valeu, garoto! Vamos que vamos, meu povo! A transmissão do ITF BT 200 em Recife, Pernambuco, no Play BT é um oferecimento de Mormai, Tennis Way, Dual Sports, Maniacs, Let's Play, Tennis Experience, RJ Beach Tennis, Seu Shopping Importados Paraguai, Placar, Menu Esportes, Planeta Beach Sports, Prime Share, Vox One Telecom, Top, Benevix, Rupi, CT Lucas Souza, Bet Nacional e Marcos Ferreira Beach Tennis.